Uma geografia única no coração da Turquia, onde a natureza encontra a arte, a Capadócia. Camadas de tufo macio formadas como resultado de erupções vulcânicas há milhares de anos. Foram moldadas pelos efeitos do vento e da chuva e formaram as chaminés de fadas que vemos hoje. Numerosos edifícios históricos escondidos entre as chaminés de fadas transformaram a Capadócia num museu ao ar livre. As igrejas, capelas e casas esculpidas na rocha do Museu ao Ar Livre de Göreme exibem os melhores exemplos da arte bizantina com afrescos nas paredes. Observar chaminés de fadas do céu em passeios de balão, explorar vales a cavalo ou visitar cidades subterrâneas são apenas algumas das muitas atividades que você pode realizar na Capadócia. Entre em ação para descobrir este mundo mágico.